Salve rapaziada, só esse novo mapa aqui, Reclaim, na atualização do passe aí, vi esse novo mapa aqui pro MJ. Vamos mostrar aqui pra vocês, ó, top, mano, aqui. Bora. Vou dar uma explorada aqui, vamos aqui por cima aqui e tal. Maneiro, mapinha maneiro, eu gostei desse mapinha aqui, velho. Sai, doidão. Nossa, os bots vieram com tudo, filho. Bora, eu tenho já. Aqui, vai ter medo do campo que fica aqui. Tá ligado, pra pôr uma skillzinha. Não escada não, bot. Ai, ficou com porra da viola, velho. Vamos subir atrás dele. Só acho que. Vai tomando pela droga. O mapinha é todo cheio de. Cheio de negocinho, mano. Mapinha da árvore de Natal aqui. Maneiro, maneiro. Gostei, velho. Vai acabar já. Só 40 pontos. Vamos lá, spot aí. Que? Que? Caralho, que merda foi essa, velho? Top, mano. Mapinha. Top, top. Gostei desse mapinha aqui. Então é isso, rapaz. Só mostrando mesmo o mapinha pra vocês. Tamo junto. Valeu. Falou. Fui.